parte do nosso seminário, do GRAP, que é a busca de paradigmas para civilizações alternativas à agenda de transformação social, né? Então, nessa segunda parte, vou seguir a ordem, pelo tempo que nós dispomos e pelo número de pessoas que vão falar, e nós temos aqui um prazo até para sair, né? 5:30, né? Então, cada um e cada uma, né, vai ter 5 minutos pela primeira exposição. Então, é um esforço para de focar o máximo possível. Enfim, para depois a gente fazer uma rodada, talvez voltar. E vou começar pela ordem aqui, com a Susan George, se pudesse começar.